sei se vocês sabem, nós temos mais de 8 mil crianças e adolescentes nas escolinhas de esportes da prefeitura. Certamente é o maior projeto de inclusão social, de fomento da cidadania, desenvolvimento educacional e esportivo do Brasil. Muito obrigado a vocês que vieram aqui presenciar esse momento tão importante para todos nós. Vamos continuar investindo no esporte, vamos continuar apoiando o esporte, porque esporte é saúde, é cidadania, é inclusão social. Muito obrigado.